E hoje a gente vai testar a cena. Testar entre aspas, né, gente? Que eu sei jogar com ela. Eu acho que eu consigo fazer isso na ranqueada. Certo, militantes? Ninguém luta só. A gente tá dando tudo certo. Isso daqui tá muito estranho. Então você pegou o trash. Vou levar como provocação. Gente, é uma skin funkeira dela. Ó, vai pro funk. Gente, esse double smite aqui, tá vendo, gente? Platina. Já não vou mais fugir deles. Eles vão fugir de mim. Olha, afrontosa. A morte não deixa. Gente, que uma série eles estão fazendo na moita? O que foi isso? Meu treinamento. Pegar não minha filha que eu deixei ali no chão. Oi, se então você é o trash. Ficar na moita não. Deixa eu jogar minha filha neles. A morte está sempre. Vai morar aqui, querido. Vai fazer seu blue. Meu treinamento não incluiu conversa fiada. Mata! Mata! Já chega. Gente, esse cara vai morar aqui, por favor, vai embora. Deixa. Gente, o que. O que é isso? Olha, eu acho um pouco grosso da parte de vocês ficar aí na torre, hein? Quer me matar? Tá bom, então. Então tá. Gente, o elo barro tá muito. Se eu colocar esse vídeo sem dizer o elo, vão perguntar se eu sou do barro 1, barro 50. Vocês viram a ult da Jinx, gente? Mas eu só mudei. Ui, quase que eu lutei. Tá vendo? É contagioso. Ataca você, folgado. Zé Evelyn está aqui e agora eu vou morrer. Para que ninguém mais tenha que. Pelo amor de Deus, você não vira contra mim. Sua trouxa, otária, palhaça. Racista, por que eu lutei em você? Mas eu só. Porque você é branca. Aliado eliminado. Foi com Deus, né, o dragão. Será que eu consigo roubar? Ah, gente. Eu chamo isso de reparação histórica. Sabe por que eu roubei o seu dragão? Porque você é branca. Olha a cara dela de palhaça, porque eu roubei o dragão. O único jeito de sair da névoa é atravessar. Evelyn, eu já falei. Aqui não. Errei o stun, gostaram? Pode dar um susto na torre. Coitados, não consegue fazer um objetivo. Não, burra, era pra você revelar se tinha ali o ward pra mim passar. Meu time é ruim, mas o deles é pior. Olha, gente, a Seraphine, sempre presente. Ai, cacete. Essa partida tá pau pra humilhação, gente. Eles deviam render. Ai, gente, pegaram o Seraphine. Tchau, Trash. Não há morte sem vida. Olha, gente, minha amiga. Ui. Se você só morreu, já teve muito. A morte não deixa cicatrizes. Levei um tiro, meu pai. Levei um tiro, gostaram? Posso fazer do jeito mais difícil. Estou chegando para acabar. Socorro! A branca tá me silenciando! A branca velha! O Lucian pensou que eu me perdi, mas eu. Ela pode porque ela é asiática. Foi você que me matou, branca? Foi você que me matou, branca? Posso fazer do jeito mais difícil. Gente, é reparação histórica. Reparação histórica hoje e sempre.
vitória. Olha, quem amou? Quero ver qual foi minha nota. Vamos superar isso. Merecido. Tirei um azinho, gente, porque eu sou humilde. Se vocês gostaram, por favor, deixa seu like, se inscreve. Manda esse vídeo pro seu amigo Mensona. Me sigam nas redes, Instagram, Twitter e TikTok. Então é isso. Um beijo da Mensena.